Logo abaixo do vídeo, minha amiga, no canto direito inferior, tem uma seta para você acessar a descrição do vídeo. Ó, toda a descrição aqui sobre material, tamanho, tudo direitinho. Mas aqui no centro tem o índice indicando o tempo de cada carreira, tá? E lá embaixo tem, ó, os capítulos. É uma nova funcionalidade do YouTube. Que você tem, ó, início da carreira, carreira 1, 2, 3. Você vai ter todos esses detalhamentos para esse tapete que a gente vai aprender agora. O que que acontece? Quando você sair de uma aula, se você fez até a carreira de número 3, quando você voltar, você clica na carreira de número 4 e ele vai automaticamente para onde você parou o seu trabalho, entendeu? Ó, agora a carreira de número 5. E assim sucessivamente, você pode voltar também. Eu quero ver o início da carreira, carreira número 1, ou o arremate. Dessa forma, você não precisa ficar buscando dentro do vídeo o local exato que você parou. Tá bom? Agora vamos para o passo a passo. Oi, minha amiga, vamos dar sequência aqui na nossa peça. Fiz aqui a carreira, finalizei, estou com as três últimas correntinhas na agulha. Venho na terceira correntinha aqui do início da carreira e faço um ponto baixíssimo. Pronto, finalizei o ponto baixíssimo. Aí a gente termina a carreira 18, inicia a carreira 19. Carreira 19, a gente vai começar a trabalhar ela em cima dessa correntinha aqui. Então, o que que a gente precisa? A gente precisa vir daqui até aqui com ponto baixíssimo. Vou mostrar para você aqui. Venho nessa próxima correntinha. Vou aproximar aqui para eu. Agora ficou melhor para mim. Na primeira das três correntinhas eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou na segunda. Lembra que são três correntinhas, então a gente vai trabalhar na segunda correntinha. Porque é a correntinha do meio, ok? Vamos subir agora seis correntinhas, porque são três correntinhas de um ponto alto e três correntinhas de espaçamento. Três, quatro, cinco, seis. Laço o fio, venho no próximo vão, faço um ponto alto. Três correntinhas, um, dois, três, laço o fio. Ponto alto. Três correntinhas, um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Vou chegar ali até no, na outra, no início da outra repetição para mostrar para vocês. Porque a gente vai seguir fazendo três correntinhas. Ó, venho aqui, faço um ponto alto. Três correntinhas,
Ponto alto aqui no próximo. Vão. Um, dois, três. Ponto alto aqui. Um, dois, três. Ponto alto. Um, dois, três. Ponto alto aqui. Um, dois, três. Ponto alto. Um, dois, soltou aqui, três, ponto alto, um, dois, três, ponto alto aqui. Três correntinhas, um, dois, três, ponto alto do outro lado. Então a gente terminou uma repetição. Você viu que a gente fez simplesmente correntinhas e pontos altos. Tá vendo? Esse é o passo a passo que a gente vai fazer na peça toda. Eu não vou fazer mais porque é muito repetitivo, é só correntinha e ponto alto, sendo que a gente vai trabalhar em cada um dos vãos, né? Nesse, vamos dar sequência aqui agora, nesse, nesse, nesse e assim por diante, ok? Não tem nada diferente além disso. Oi, minha amiga, a gente passou aqui rapidinho para te lembrar de deixar um like. Obrigado! Então, a gente vem na terceira correntinha aqui do início da carreira, ó. Uma, duas, três. E faz um ponto baixíssimo. Sobraram três correntinhas aqui nesse vão, tá vendo? Em cima desse vão, sobraram três correntinhas. A gente vai andar com um ponto baixíssimo até a correntinha de número 2 aqui. Então, vem, ó, na próxima correntinha, insiro a agulha, faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo ponto, esse aqui, insiro a agulha e faço outro ponto baixíssimo. Porque a gente vai iniciar a carreira no meio desse vão, tá vendo? Aqui a gente vai fazer seis correntinhas: um, dois, três, quatro, cinco, seis, porque são três correntinhas de ponto alto e três correntinhas de afastamento. Laço o fio, venho no próximo vão, faço um ponto alto. Três correntinhas, um, dois, três, laço o fio, ponto alto aqui no próximo vão. Um, dois, três, laço o fio, próximo vão. Ponto alto.
três correntinhas, laço fio, próximo vão, ponto alto. Quantos eu já fiz? 5. Três correntinhas, laço fio, próximo vão, ponto alto. Então, essa é uma carreira muito simples. A gente vai fazer isso. Não vou repetir muito, vou finalizar essa aula aqui já, porque é bem repetitivo. A gente vai dar sequência. Dentro de cada vão, a gente vai fazer um ponto alto e três correntinhas de espaçamento sempre até chegar aqui no outro lado. Ok? A gente vai fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Ó, um, dois, essa é a terceira correntinha. Vamos fazer aqui um ponto baixíssimo. Calma aí que eu vou tentar ajustar o foco. Pronto. Finalizamos a carreira. Essa carreira, finalizamos a carreira 20, que é essa aqui. A carreira que a gente vai iniciar agora é a 21. A 21 também é igual à carreira 20. Então, para isso, a gente vai andar dois pontos baixíssimos para a esquerda, subir seis correntinhas, que simulam um ponto alto e três correntinhas de espaçamento. E vamos fazer no círculo de todo o nosso trabalho, três correntinhas e ponto alto dentro de cada vão. Essa parte ela é necessária para deixar a nossa peça redonda, porque antes dessas três camadas de... Eu vou chamar de rede, né? Porque é ponto alto com três correntinhas, o nosso trabalho não estava redondo. Agora, quando a gente finalizar isso, ele já vai estar... redondo e pronto para receber a carreira de número 22, que vai ser diferente. Deixa eu focar aqui. Vamos lá. Vamos subir seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço o fio. Perdão, não são seis correntinhas aqui, não. Eu pensei uma coisa e fiz outra. Vem nessa primeira correntinha. Faço um ponto baixíssimo aqui dentro. Vem nessa segunda correntinha. Faz um ponto baixíssimo. Pronto, agora sim. A gente vai começar no meio desse primeiro vão aqui. Seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, laço o fio, venho dentro do próximo vão, ponto alto, três correntinhas, um, dois, três, laço o fio, aqui dentro a gente faz outro ponto alto. Um, dois, três, laço fio, vem aqui dentro, ponto alto, três correntinhas, um, dois, três, laço fio, próximo vão. Ponto alto.
Tá vendo? A gente vai fazer essa repetição em volta de todo o trabalho. Não faz sentido eu ficar repetindo, porque a gente já fez isso duas vezes nas duas últimas carreiras. Então, é só dar sequência. Quando chegar aqui, dentro desse círculo, aqui a gente faz um ponto alto. Três correntinhas, ponto baixíssimo aqui. A próxima carreira de número 22 já vai ser diferente, né? Já vamos estar caminhando para o bico do nosso centro de mesa. Então, as minhas últimas correntinhas estão aqui na agulha. Venho na terceira correntinha do início da carreira, faço um ponto baixíssimo. Finalizo a carreira de número 21 e vamos agora fazer a carreira de número 22. A carreira de número 22 a gente vai precisar vir até esse ponto alto aqui, fazer um ponto alto aqui em cima, ok? Então, para isso, a gente vai andando lá com pontos baixíssimos. Vem em cima do ponto alto. Faço o meu último ponto baixíssimo, ok? E vou subir seis correntinhas: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Laço o fio. Agora, contrário do que a gente estava fazendo, eu não vou fazer um ponto alto aqui dentro. Eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Três correntinhas, um, dois, três. Ponto alto em cima de ponto alto. Um, dois, três. Um, dois, três, deixa eu ver aqui. A gente tem quatro pontos altos, tá vendo? Ó, um, dois, três, quatro. Laço e faço o meu quinto ponto alto aqui. Tá vendo? A gente tem redinha para cinco pontos altos. Com quatro bloquinhos, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer 11 correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Laço o fio. E aí, a gente vai contar. Ó. Como é que eu lacei o fio? Ajeitando aqui, ó. Vou pular um ponto alto, dois, venho no terceiro e faço e começo meus pontos altos. Tá vendo? Ficou um arco aqui grandão, de 11 correntinhas, pulando dois pontos altos da base. Agora a gente vai fazer cinco pontos altos de novo. Eu já tenho um, né?
três correntinhas. Ponto alto em cima de ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Ponto alto em cima de ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Quatro bloquinhos, tá vendo? Ó, um, dois, três, quatro. Cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Novamente, 11 correntinhas. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Laço o fio. Vou pular um, dois pontos da base. Venho no terceiro ponto alto. Faço um ponto alto. Tá vendo? Um, dois, três. Ponto alto em cima de ponto alto. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Deixa eu ver que eu acho que esse aqui é o quinto. Certinho. Tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco. 11 correntinhas. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Laço o fio. Vou pular dois pontos da base. Venho no terceiro e faço um ponto alto. Esse é o padrão dessa carreira, né? Que você vai fazendo quatro bloquinhos, 11 correntinhas, pulando dois pontos da base. Quatro bloquinhos, 11 correntinhas, pulando dois pontos da base. Então você vai dar sequência aí, e quando a gente finalizar, a gente vai fechar 11 correntinhas aqui em cima, tá? Eu tô com 11 correntinhas aqui na agulha. Vou fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha aqui, ó.
onde a gente iniciou a carreira, e fazer um ponto baixíssimo. Agora a gente vai iniciar a carreira de número 23, né? Para a gente iniciar a carreira de número 23, a gente vai fazer dois pontos baixíssimos mais, ó, um nessa correntinha aqui, na primeira, um outro ponto baixíssimo na correntinha do meio. Lembrando que a gente tinha três correntinhas, então a segunda correntinha é a do meio, porque a gente vai começar a fazer o nosso ponto alto agora novamente no vão, dentro do vão da carreira anterior. Vamos subir aqui, seis correntinhas, três correntinhas do ponto alto aqui e três correntinhas de espaçamento. Um, dois, três. Laço o meu fio, venho dentro desse vão e faço um ponto alto. Deixa eu endireitar aqui o fio na minha mão. Vou laçar novamente o fio. Um, perdão, fazer três correntinhas. Laço, venho no próximo vão. E faço outro ponto alto. Um, dois, três correntinhas, laço. Venho no próximo, faço um ponto alto. Tô com três quadradinhos, né? Deixa eu ver quantos que a gente tem que ter mesmo. Um, dois, três, porque o próximo arco, o próximo já é aqui o arco, a gente chegou no arco. Agora a gente vai fazer duas correntinhas, uma, duas, e vamos trabalhar 12 pontos altos dentro desse arco aqui. Então, eu inicio aqui os pontos, os meus pontos altos. Um, dois, três, quatro. Eu vou pausar a aula rapidinho. Quando eu finalizar os 12, eu volto. Vamos lá. Finalizei aqui, meu amigo, ó. 12 pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas. Uma, duas. Só um minutinho. Isso. Laço meu fio. Venho dentro desse vão e faço um ponto alto. Meu fio tá agarrado, calma aí. Três correntinhas. Um, dois, três. Ponto alto aqui dentro do vão, né? Na carreira anterior. Uma, duas, três. Ponto alto. Uma, duas, três. Venho no próximo quadrado aqui, ó. Faço outro ponto alto. Duas, tá vendo? A gente vai ter três vãos aqui em cima. Um, dois, três. De três correntinhas. E aí agora a gente faz duas correntinhas. Uma, duas. Laço o fio. Vem dentro desse arco e faz 12
Pontos altos, como é que eu vou ajustar o foco? Aí. Puxa um fio a mais aqui. Como é que eu vou melhorar o foco? Deixa eu dar um zoom um pouquinho só. Aí, para ver se melhora. Quatro, né? Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, onze. 12. Duas correntinhas, uma, duas. Venho dentro desse vão aqui e começo a fazer pontos altos. Fizemos então duas repetições para você ver como é que é essa carreira. Depois a gente vem e ajusta aqui para poder ficar bem distribuído os pontos, ficarem bem distribuídos, né? Então agora é só dar sequência nessa carreira. Quando a gente chegar aqui no final, a gente volta para finalizar a carreira de número 23 que a gente fez agora e iniciar a carreira de número 24, ok? Eu finalizei aqui, ó, meu conjunto de pontos altos, duas correntinhas na agulha. Eu venho na terceira correntinha aqui do início da carreira e faço um ponto baixíssimo. Olha aqui. Finalizei a carreira e agora a gente vai iniciar a próxima. Só um minutinho. Finalizamos a carreira número 23, né? A próxima é a nossa carreira 24. A gente vai vir aqui para o centro desse vão, tá vendo? Vamos fazer aqui, ó. Um ponto baixíssimo, outro ponto baixíssimo. E a gente andou para o centro desse vão aqui, onde eu botei meu dedo. Na carreira 24, a gente vai subir seis correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Venho no próximo vão, faço um ponto alto. Agora são três correntinhas, dois, três. Laço fio, venho no próximo vão, faço um ponto alto. Ok? Vamos fazer duas correntinhas, laço fio
E agora a gente vai trabalhar ponto alto de relevo em cima de cada um ponto alto da base, pegando por trás, ó. Insiro a agulha por trás, vou para o outro lado, laço fio, faço ponto alto. Uma correntinha de espaçamento e vou fazer outro ponto alto de relevo. Uma correntinha. Vamos para o próximo ponto alto. Parabenizar minha amiga Jo, que a peça dela tá linda, né? Ela me mandou uma foto no WhatsApp. Essa peça é muito grande, hein? Eu vou medir a minha depois e vou falar na próxima aula. Essa peça é bem grande. A gente está na carreira 23 agora e a gente vai até a carreira 32. Então, ainda tem 9 aulas, né? Para a gente finalizar. Uma correntinha, ponto alto de relevo. O trabalho da minha amiga Marli também tá lindo, que ela sempre me manda foto. E o Fernando tá fazendo de uma cor linda, vermelha, que eu não consigo botar foto aqui. Um dia, quando eu tiver tempo para editar os vídeos, eu vou botar foto do trabalho de vocês aqui para compartilhar. Deixa as coisas se ajustarem, né? Tá vendo que eu estou fazendo aqui direto, correntinha e ponto alto de relevo. Correntinha. Olha como é que fica. Tô ruim aqui de apoio, deixa eu ajeitar. Ponto alto de relevo em cima de cada ponto alto e uma correntinha de separação. Cheguei aqui no final, ó. Vamos fazer duas correntinhas, laço fio, vem no próximo vão, faço um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, próximo vão, ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Próximo vão, ponto alto. Chegamos aqui, ó, nos pontos altos.
A gente vai fazer duas correntinhas. E ponto alto em relevo. Ok? Esse é o nosso padrão de repetição. Você vai dar sequência até o final da carreira. Ó, uma correntinha de espaçamento aqui, tá vendo? Esse é o nosso padrão de repetição dessa carreira. Vamos dar sequência aqui no nosso trabalho, fazer mais uma carreira, né? Ó, eu fiz aqui os meus pontos altos em relevo. Venho na terceira correntinha do início da carreira e vou fazer um ponto baixíssimo. Depois do ponto alto em relevo, eu tenho duas correntinhas, ponto baixíssimo na terceira carreira. Vamos andar mais dois pontos baixíssimos aqui para a esquerda. Ok? Um, dois. Antes da gente dar continuidade, eu vou mostrar para você. Como é que ficou aí a foto do. Vou mandar para você a foto do trabalho da minha amiga Jo. Esse trabalho aí, essa peça que a gente está fazendo junto, né? Ela me mandou uma foto, tá muito bonito o trabalho dela. Agora eu vou te mostrar também a foto do trabalho da Marli, que também é uma amiga muito querida, que acompanha meu trabalho já há bastante tempo e que me manda sempre a atualização da peça dela. E vou mostrar também a peça do Fernando. Esse último agora é do Fernando. Uma peça também muito linda, né? Você vê como é que o trabalho deles também está ficando bonito. Se você quiser, pode me mandar uma foto também do seu trabalho. Numa outra oportunidade eu mostro. Meu WhatsApp vai estar aí no, na descrição do vídeo. Aí é só você me mandar a foto que a gente coloca depois numa outra aula. Então, vamos voltando aqui. Eu fiz os pontos baixíssimos. Vou subir. Quantas correntinhas a gente tem que subir? Seis correntinhas, né? Que são três correntinhas do ponto alto e três correntinhas de espaçamento. Vamos contar para ver se a gente tem as seis. Três, seis, correto. Lacei, venho dentro do próximo vão, faço. Um ponto alto que dá um quadradinho. Depois desse quadradinho, a gente vai fazer. Deixa eu ver aqui. São duas correntinhas mesmo. Duas correntinhas. Laço. Venho em cima. De cada ponto alto desse aqui, a gente vai fazer um ponto alto de relevo. Pego por trás também, tá vendo? E de espaçamento, agora eu faço duas correntinhas. Então, ó, duas correntinhas, laço. Venho no próximo. Ponto alto de relevo. É por trás. Duas correntinhas. Ops, é esse aqui. Uma, duas correntinhas. E vamos dando sequência aí, ó. Ponto alto de relevo em cima de ponto alto e duas correntinhas de espaçamento. Uma,
Uma, duas, então, aqui a gente vai seguir fazendo ponto alto de relevo em cima de ponto alto e duas correntinhas. Tô dando sequência aqui, ó. Tá vendo? Estamos chegando aqui no final. Esse é o último ponto alto dessa parte, né? Tá vendo? Como é que tá bonito? Vamos fazer duas correntinhas. Venho dentro desse próximo vão, faço um ponto alto. Três correntinhas. Um, dois, três. Laço fio dentro do próximo arco, faço outro ponto alto, duas correntinhas e torno a fazer ponto alto de relevo. Duas correntinhas, ponto alto de relevo. Então, como ali agora é só fazer ponto alto de relevo, eu vou finalizar a aula por aqui. Espero que você tenha entendido direitinho. Dê sequência aí nessa parte. Quando chegar aqui no final, a gente volta para ir para a próxima carreira, ok? E tô com minhas duas últimas correntinhas na agulha. Venho aqui na terceira correntinha do início da carreira, ó, um, dois, três, e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora a gente vai para carreira de número 26. A gente terminou a carreira 25, vamos para a carreira 26. Na carreira 25, perdão, na 26, a gente vai iniciar nesse ponto, nessa correntinha aqui. Então a gente vai andar até ela com mais dois pontos baixíssimos. Dois pontos baixíssimos. Vamos subir três correntinhas, que é a altura de um ponto alto. Aqui, né? E vamos subir, vamos fazer mais quatro. Perdão, três correntinhas. Então são mais três também, ó. Uma, duas, três. Então dá seis no total, ó. Um, dois, três. 4, 5, 6.
3 de ponto alto, 3 de espaçamento. Agora, nessa carreira, o que que eu vou fazer? Eu vou laçar o fio. Esse primeiro ponto aqui, eu ignoro ele, venho dentro desse vão e vou fazer um ponto, vou iniciar um ponto alto. Não finalizo. Laço meu fio de novo, vou no próximo vão e inicio outro ponto alto, fecho os dois juntos. Ok? Fiz dois pontos altos juntos. Duas correntinhas. Agora eu vou pegar, vir dentro desse vão que eu já fiz um ponto alto e vou iniciar um ponto alto. Mas eu não finalizo. Laço fio, vou para o próximo vão. Finalizo os dois pontos juntos. Duas correntinhas dentro deste vão que eu já trabalhei, eu inicio meu próximo ponto, vou para o próximo vão agora. Finalizo os dois juntos. Duas correntinhas. O primeiro ponto sempre vai no vão que eu já trabalhei, né? Então, eu inicio aqui. O segundo vai para o próximo vão. E eu fecho os dois juntos. Duas correntinhas de espaçamento. O primeiro ponto é no vão que eu já trabalhei. O segundo ponto no vão seguinte e fecho os dois juntos. Duas correntinhas de espaçamento. Então, primeiro aqui, segundo no vão de cá. Duas correntinhas. E fecha os dois pontos altos juntos. Duas correntinhas. Próximo vão. Terminando aqui, eu vou mostrar para você como é que ficou. Nesse vão. Próximo. Fecha os dois juntos. Duas correntinhas. Inicio. Vou para o próximo. Fecho os dois juntos. Como é que ficou? Tá vendo aqui? A gente fez. É porque é como se fosse um V invertido, ó. São dois pontos altos fechados juntos. E sempre é duas correntinhas de espaçamento entre eles. Tá vendo? Esse primeiro vão, ó,
Esse primeiro vão tem um ponto somente, que é esse aqui. E o último, esse aqui é o último, também só vai ter um. Você conta para você garantir que você vai ter 10 vezes dois pontos fechados juntos, dois pontos altos. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tá vendo? Aí agora a gente vai dar sequência. Terminamos aqui essa parte dos pontos altos fechados juntos. Deixa eu ajeitar aqui, que a peça tá grande e fica caindo agora. Então vamos lá. Três correntinhas. Um, dois, três correntinhas. Laço fio. Venho dentro desse vão aqui do meio, tá vendo? Vou fazer um ponto alto. Três correntinhas. Venho dentro desse primeiro vão, inicio um ponto alto. E vou para o segundo. Inicio outro ponto alto, fecho os dois juntos. Duas correntinhas. Inicio ponto alto aqui. Inicio ponto alto do outro lado. Duas correntinhas. Inicio ponto alto aqui. Inicio ponto alto do outro lado. Duas correntinhas. A gente inicia o primeiro ponto onde eu já fiz um ponto e fecha no próximo quadradinho, que não tem nenhum. Duas correntinhas. Inicia um ponto. Um, dois, duas correntinhas de espaçamento, sempre. Minha peça está muito grande já. Eu nem medi. Então, ó, já cheguei no final, na verdade. Eu fiz duas correntinhas para eu poder dar sequência, mas eu cheguei no final. Então, aqui são três correntinhas, laço o fio, e aí eu venho vamos aqui do meio, ó, esse aqui. Vou fazer um ponto alto.
três correntinhas e inicio, volto aqui de novo no próximo motivo, fazendo dois pontos altos fechados juntos. Ok? Esse é o nosso padrão de repetição dessa carreira. Olha como é que ficou. Tá ficando muito lindo, né? Os detalhes estão ficando mais evidentes. Tá ficando muito bonito mesmo. Oi, minha amiga, a gente passou aqui rapidinho para te lembrar de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. tchau! Assim melhor, fica bom. Ficou bom? Oi, minha amiga. Finalizei aqui a carreira de número 26, né? E agora a gente vai fechar ela aqui e começar a próxima carreira, de número 27. Deixa eu fazer o ponto baixíssimo. Tô com as correntinhas, três correntinhas aqui na agulha. Vou na terceira correntinha aqui do início da carreira, tá vendo? Ó, um, dois, três. Eu vou inserir a agulha e fazer um ponto baixíssimo. Lembre de contar para garantir que você tenha 10 pontos altos fechados juntos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, em toda repetição, você tem esses 10 pontos, ok? Vamos dar sequência agora. Primeiramente, eu venho para o próximo ponto, para a próxima correntinha aqui, e vou fazer outro ponto baixíssimo. Tá vendo? Andei um pouquinho para a esquerda. A gente vai subir três correntinhas de um ponto alto e mais três correntinhas de espaçamento. Dois, um, quer dizer, dois, três. Então dá um total de seis correntinhas. Um, dois, três. Um, dois, três. Laço meu fio. Venho no topo desses dois pontos altos aqui que a gente fechou junto. E faço um ponto alto. De espaçamento, eu vou fazer três correntinhas. Um, dois, três. Laço o fio. Vou no topo do outro ponto. A gente vai trabalhar aqui sempre no topo dos pontos altos fechados juntos da carreira anterior. Então, três correntinhas. Venho aqui no topo. Então vão ser sempre três correntinhas e um ponto alto. Isso vai fazer com que a gente tenha no final aqui 10 pontos altos. Lembra que eu falei para você que a gente tinha 10 conjuntos de pontos altos fechados juntos na carreira anterior? Então a gente tem 10 bases para trabalhar agora os nossos pontos altos. E eu faço sempre três correntinhas de espaçamento. Tá vendo? Venho aqui e faço ponto alto. Vamos dar sequência até a gente chegar ali no final. Três correntinhas de espaçamento. Vamos dando sequência aqui, ó. Três correntinhas e um ponto alto.
Três correntinhas. Um, dois, três. Cheguei aqui no último, ó. Esse é o último ponto alto. Duplo da base, né? Então, ó. Viu como é que ficou? 10 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois desse ponto alto aqui, a gente vai fazer 3 correntinhas. 1, 2, 3. Laço meu fio. E aí, eu não vou trabalhar aqui em cima. Eu vou vir antes dele, vou iniciar um ponto alto. Vou agora depois do ponto alto da base aqui, ó. E vou fazer dois pontos altos fechados juntos. Tá vendo? E aí, vamos dar sequência com três correntinhas. E ponto alto em cima desses dois pontos altos da base. Três correntinhas de espaçamento. Ponto alto aqui, ó. Um, dois, três. Ponto alto. Um, ops, soltou aqui. Ok. Um, dois, três. Vem no topo. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três correntinhas. Essa carreira é bem simples, né? Não é ponto de relevo, é só ponto alto correntinha. Na verdade, a gente tem ali aquele diminuição, né? Que a gente faz dois pontos em um só, mas é bem tranquilo também. A gente já viu isso aqui nessa carreira anterior. Dá para fazer facinho. Faltam poucas carreiras para a gente terminar o trabalho, né? Já tá bem grande o meu. Tá muito bonito. Acho que esse aqui é o meu último ponto. É. Vou fazer três correntinhas. E eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos, sendo um antes do ponto alto, um depois. Aqui, ó. Inicio do lado de cá, laço fio, inicio do outro lado e fecho os dois juntos. Três correntinhas, um, dois, três. Faço ponto alto aqui em cima dessa base. Esse é o nosso padrão de repetição da carreira 27. E ele vai ficar assim. Tá vendo? Finalizar essa aula aqui. A gente vai dar sequência e volta quando chegar aqui para fechar a carreira 27 e passar para a carreira 28.
Vou contar a terceira correntinha aqui do início da carreira, ó. Uma, duas, três. Não, perdão. Na verdade, eu tô com três correntinhas aqui, eu laço o fio, venho antes desse ponto alto e faço um ponto alto. Ok, agora sim a gente faz o ponto baixíssimo. Um, dois, três. Venho aqui e finalizo a carreira. Porque é a mesma coisa que a gente fez aqui, tá vendo? Vamos subir agora sete correntinhas. As três primeiras correntinhas dão a altura de um ponto alto. E a gente faz quatro correntinhas de espaçamento. Dois. Foram as sete correntinhas. Tá vendo? Um, dois, três. E mais quatro. Laço meu fio. Vou agora dentro desse primeiro vão. Tá vendo? Deixa eu melhorar aqui a iluminação. Aqui ficou melhor. Venho desse primeiro vão e inicio um ponto alto. Não finalizo, laço o fio, vou para o próximo vão, inicio o outro, fecho os dois juntos. A gente já fez isso na carreira aqui de baixo, tá vendo? A ideia é a mesma. Vamos fazer três correntinhas de espaçamento. Um, dois, três. Venho dentro desse vão que eu já usei, inicio um ponto. Venho no próximo, inicio o outro. Fecho os dois juntos. Três correntinhas. Um, dois, três. E a gente vai fazendo isso até chegar lá no final. Sempre com três correntinhas de espaçamento. Três correntinhas no vão que eu já trabalhei primeiro. Inicio um ponto, vou para o próximo. Um, dois, três. Três correntinhas. Um, dois, três. Deixa eu ver aqui. Vamos fazer mais uma. Três correntinhas. Inicio um ponto alto. Venho no próximo vão. Faço outro ponto alto. Acho que agora eu terminei. Porque quando a gente chega no último vão, só fica com uma perna aqui de ponto alto, igual no primeiro, tá vendo? Então eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito conjuntos
de dois pontos altos fechados juntos. Agora a gente vai fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro correntinhas, laço fio, venho em cima desse ponto alto, perdão, é desse conjunto aqui, ó. Faço um ponto alto, quatro correntinhas. E aí, venho nesse vão, inicio um ponto alto, inicio outro aqui, fecho os dois juntos. Três correntinhas, ponto alto aqui, quer dizer, inicio, né? Porque a gente vai estar fechando sempre os dois pontos juntos. Um, dois, três. Inicio do lado de cá. Inicio do lado de lá. No próximo, se é vão. Me atrapalhei aqui. Só um minuto. Vamos refazer esse. Inicio do lado de cá. Inicio do outro lado. Agora foi. Eu parei para ler um negócio aqui do lado e eu me perdi no ponto. Essa carreira é tranquila. A gente já fez ela. Ali embaixo, um pouquinho diferente, mas a ideia é a mesma. Um, dois, três. Venho de um lado. Do outro. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Fugiu a agulha ali, tive que desmanchar tudo. Inicio do lado de cá. Do outro lado. Fecho os dois juntos. Três correntinhas. Um, dois, três. Na verdade, aqui já finalizou. Então, são quatro correntinhas e eu faço o ponto alto aqui em cima. Quatro correntinhas, um, dois, três, quatro. E reinicio a minha repetição. Aqui.
Na verdade, eu inicio uma nova, né? Não é reiniciar, não. Assim que ficou, ó. Aqui a gente já contou 8, então vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Finalizei aqui a carreira de número 28. E agora a gente vai fechar um ponto baixíssimo na terceira correntinha do início da carreira, ó. 1, 2, 3. Vem aqui na terceira correntinha, fecha um ponto baixíssimo. Carreira 28 está pronta e a gente vai para 29 agora. Lembra que a gente conversou que na divisão das repetições, deixa eu melhorar aqui o foco, ok? Na divisão das repetições a gente tem um ponto alto, quatro correntinhas, depois um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito blocos de dois pontos altos fechados juntos, com três correntinhas de espaçamento entre eles. Aí aqui no final, mais quatro correntinhas e finalizamos aqui com as três correntinhas que simulam um ponto alto, né, do início da carreira. Para a gente ir agora para a carreira de número 29, vamos andar aqui para a esquerda com um ponto baixíssimo e a gente vai subir sete correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Três correntinhas equivale a um ponto alto e quatro correntinhas de espaçamento, ok? Igual a gente fez aqui na carreira anterior, três correntinhas para cima e quatro para lateral. Laço meu fio, venho em cima desse conjunto de dois pontos altos e faço um ponto alto. Meio que desfocou, agora sim. Três correntinhas de espaçamento. Ponto alto. Três correntinhas. Ponto alto em cima desse conjunto de pontos altos, né? Que são os dois pontos altos fechados juntos. Se você reparar, a gente fez isso aqui na carreira 27. Exatamente a mesma coisa, tá vendo? Ó, ponto alto em cima do conjunto de dois pontos altos. Ponto alto em cima do conjunto de dois pontos altos. Separar aqui o fio que estava agarrando. Vamos dar sequência aqui. Uma, duas, três correntinhas. Ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Ponto alto, uma, duas, e a gente vai fazendo assim até chegar ali no final. Esse aqui parece que é o último. Sim. Aí aqui, agora, a gente vai fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro correntinhas. Lacei o fio, venho
antes desse ponto alto aqui, vou fazer um ponto alto. Quer dizer, vou iniciar, não finalizo e faço um aumento aqui do outro lado. Fiz dois pontos altos fechados juntos. Quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. E aí a gente inicia a próxima repetição. Três correntinhas, ponto alto, um, dois, três correntinhas, um, dois. Três correntinhas e ponto alto. Um, dois, três. Um, dois. Três. Um, dois, três. Finalizei e aí a gente vai fazer agora quatro correntinhas. Venho no meio, antes do ponto alto, tá vendo? Ó, inicio um ponto alto e depois do ponto alto, inicio o outro e fecho os dois juntos. Quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. E ponto alto aqui. Deixa eu mostrar como é que ficou. Melhorar o foco. Pronto. Então, assim que vai ficar a carreira. Então, vamos aqui na terceira correntinha do início da carreira e vamos fazer um ponto baixíssimo. Um, dois, terceira correntinha. A gente vem aqui e faz um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha. Venho na mesma base onde eu fiz o ponto baixíssimo e vou fazer um ponto baixo. Pronto, esse é o primeiro ponto baixo da carreira. Cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Lacei o fio, venho dentro desse vão, primeiro aqui, e vou fazer seis pontos altos.
dois, três, quatro, cinco e seis. Levanto o fio aqui para ele não desmanchar. Venho no primeiro ponto alto, vou inserir a agulha e vou puxar o laço lá por trás. Fiz assim o meu ponto pipoca. Vou subir três correntinhas. Três. Agora eu vou subir mais 6, que vai dar um total de 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu conto de cima para baixo as 6 correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É onde eu vou inserir minha agulha e fazer um ponto baixíssimo. Soltou aqui. Pronto. Como se fosse um ponto picô alongado, né? Vou fazer mais três correntinhas. Laço o fio e venho para o próximo vão. Outro ponto pipoca com 6 pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, 6 pontos altos. Levanta aqui o laço para não desmanchar. Insiro a agulha no início aqui do primeiro ponto e vou pegar o laço lá por trás e fechar o ponto pipoca. Depois do ponto pipoca são 3 correntinhas de altura e vamos fazer 6 correntinhas para o nosso, eu vou chamar de ponto picô alongado, né? 3, 4, 5, 6. Um, dois, três. Laço o fio e vamos começar outro ponto pipoca aqui, com 6 pontos altos. Eu vou pausar a gravação, né? Porque aqui a gente vai fazer ponto pipoca, 3 correntinhas, um ponto picô com 6 correntinhas, 3 correntinhas, outro ponto pipoca. E a gente vai vir fazendo isso até esse último vão aqui, para a gente. Deixa eu ver aqui direitinho. É, isso mesmo, até esse último vão aqui. E aí eu volto, tá bom? Vão ser. Deixa eu contar aqui, para a gente saber quantos pontos vão ser, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 pontos pipocas. Eu vou finalizar os 5 que faltam e volto para a gente dar continuidade na aula. Pausa a aula aí rapidinho. Quando você finalizar também, você dá o play de novo. Vamos lá. Voltei aqui, meu amigo, ó. Tô com 6 pontos pipocas prontos,
Os pontos picô estendidos estão aqui, tá vendo? E aí eu fiz o último leque para a gente dar continuidade. Estendo aqui o fio para ele não desmanchar. Venho no primeiro ponto e faço meu ponto pipoca. Agora eu cheguei no meio entre as repetições. O que que a gente vai fazer? Cinco correntinhas. Um, dois. Deixa eu melhorar o foco. Três, quatro, cinco correntinhas. Venho em cima desses dois pontos altos fechados juntos, no meio das repetições, faço um ponto baixo. Repito cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e inicio ponto pipoca na próxima repetição. E é assim que vai ficar a nossa carreira, ok? Tá vendo? Fiz todas as repetições. É porque a peça é muito grande. Não dá para eu mostrar ela aqui. Eu vou fazer o acabamento agora com você. A gente vai fazer a flor bem no centro ali e eu vou modelar para que ele fique retinho e mostre os detalhes direitinho, ok? Se a sua peça ficou um pouco, se ela não ficar retinha, se ela ficar um pouco, a minha ficou um pouco repuxada. Na verdade, repuxada não, um pouco com babado. Aí você, aqui embaixo na descrição do vídeo, vai ter um link para uma aula de modelagem, que é um processo que eu uso para poder esticar as minhas peças. E aí você dá uma olhadinha e se você achar necessário, você faz na sua. Ele vai ficar bonito. Fiz aqui as últimas cinco correntinhas da peça. Venho em cima do primeiro ponto baixo que a gente fez, lembra? Esse aqui é o primeiro ponto baixo. Vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui a gente faz o arremate. Ok? Você pode esconder esse fio com a agulha, própria agulha de crochê ou com uma agulha de tapeceiro. Eu vou botar esse marcador aqui e depois a gente vem escondendo o fio. Eu gosto sempre de passar ele por dentro dos pontos altos. Aí vou caminhando, vendo as correntinhas. Eu escondo mais ou menos uns 10 centímetros desse fio, passando por dentro dos pontos. E eu faço em vários sentidos. Você desce, vem para um lado, depois desce aqui, vem para o outro, desce, vem para o outro e vai escondendo o fio. Eu não gosto de cola, eu acho que fica grosseiro, mas é uma opinião minha. Se você achar que deve usar cola, que deve dar nó, e aí fica a seu critério. Agora a gente vai trabalhar aqui nesse centro aqui para fazer a flor. Deixa eu só mexer um pouquinho aqui na iluminação, que está dando diferença de tonalidade, tá vendo? Quando aparece a minha mão, e eu já volto. Bom, vamos voltar aqui. Só uma variação pequena na cor, mas o importante é ver os detalhes para a gente fabricar aqui a flor, bem nesse centro. Lembre que aqui a gente teve 16 pontos, tá? Então, a gente fez também o trabalho pegando somente a perna de trás do ponto alto. A da frente é essa aqui, onde a gente vai trabalhar as nossas pétalas, tá vendo? Então, dentro de cada ponto desse aqui, a gente vai
trabalhar as nossas pétalas. São 16 pontos, conforme eu falei, e cada 2 pontos a gente vai trabalhar uma pétala. Então, no final, a gente vai ter 8 pétalas. Peguei um fio, eu cortei o fio lá quando eu finalizei a carreira, e aí eu pego ele aqui, deixo um pedaço, aproximadamente 1 palmo, 15 centímetros. E vou fazer o nó inicial. Passei ele pela minha mão. Agora eu vou dobrar minha peça assim, ó, para poder facilitar o trabalho, porque eu vou pegar essa corda aqui, tá? Conforme eu falei para você. Então eu já insiro a agulha por aqui e passo dentro do nó inicial. Puxo ele aqui por dentro desse fio para eu começar a fazer a minha pétala. Vou fazer 3 correntinhas, 1, 2, 3. Agora eu laço o fio 2 vezes, venho na mesma base e vou fazer um ponto alto duplo. Note que essa ponta aqui, ó, vou soltar a agulha, vou pegar. Essa ponta aqui, tá vendo? Na minha mão, é a ponta solta do fio. Então, o que que eu vou fazer? Conforme eu for trabalhando, eu vou colocar ela sempre por cima da agulha, porque aí ela já vai ficar dentro do ponto e eu já faço o arremate em paralelo. Então, ela vai ficar sempre aqui em cima, para eu já ir fazendo o arremate. Então, eu venho, laço meu fio primeiro, solto 2 cordas da agulha, laço meu fio, solto mais 2, laço, solto mais 2, laço o fio 2 vezes de novo. Agora eu já vou para o outro ponto da base, ó, e o fio solto está aqui, ó, em cima, tá vendo? Que agora é o inverso. Agora eu vou começar com ponto alto duplo. Então, finalizei um ponto alto duplo. Agora sim, eu faço 3 correntinhas. 1, 2, 3. Venho dentro da mesma base. O fio do arremate está aqui em cima também, ó. Tá vendo? Ele vai sempre ficar aqui em cima para eu poder escondendo ele. Eu venho e vou fazer um ponto baixíssimo. Ok? Agora eu vou para o próximo ponto. Deixa eu pegar aqui direitinho. Aqui tem 2 fios, porque um é o ponto que eu peguei, o outro é o fio do arremate. E aí eu faço primeiro um ponto baixíssimo. E aí sim subo 3 correntinhas. 1, 2, 3. Laço meu fio 2 vezes. Venho no mesmo vão, na mesma base. Faço um ponto alto duplo. Aí eu laço, fio 2 vezes.
Vou para o outro ponto. Começo com ponto alto duplo. Agora são três correntinhas. Um, dois, três. Na mesma base, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou para o próximo ponto. Inicio com ponto baixíssimo. Aí. Então, essa é a pétala que a gente vai fazer. Eu fiz duas. Vou pausar a gravação aqui. Vou fazer as outras e volto para mostrar como é que ficou. Você pausa aí também. Tá ok? Lembre que são três correntinhas e um ponto alto duplo na base. Então são os dois juntos. Aí na próxima base é um ponto alto duplo e três correntinhas. Tá ok? A quantidade de correntinhas de virada para o ponto alto duplo correta são quatro correntinhas. Mas por que que a gente não bota quatro? Para ele poder ficar menor. Tanto o início quanto o final. Aqui, ó. Tanto o primeira parte da pétala, quanto a última ficarem menor e fazerem com que ela fique curva. Tá vendo? Se a gente botar quatro correntinhas aqui, que é a altura certa do ponto alto duplo, ele vai ficar quadrado. Então a gente bota menos uma correntinha no final, Perdão, menos uma no início, menos uma no final. Aí ele fica arredondado, dá esse formato de pétala, tá bom? Isso é usado também em outras flores. Então, conforme eu falei, eu vou pausar rapidinho e volto quando as oito pétalas já estiverem prontas. Pausa a aula aí também e a gente já se encontra. Finalizei aqui, meu amigo, ó. Tô com as últimas três correntinhas na agulha. Venho na mesma base aqui que eu trabalhei a última pétala e vou fazer um ponto baixíssimo. Esse ponto aqui me dá um pouquinho de trabalho. Já cortei aqui a ponta do barbante. Que eu estou usando. E aí eu finalizo ele aqui. Passo ele aqui por dentro. Finalizo. Deixa eu mostrar para você como é que ficou. A gente precisa arrumar, né? Porque as pétalas elas ficam um pouco repuxadas. Aí é só você acertar. Deixa eu ver se eu consigo melhorar a visualização aqui para você. Assim parece que tirando, não mostrando o tapete todo, parece o centro de mesa todo, parece que ele não muda a cor. E essa é a flor do nosso trabalho. Agora tem que fazer o arremate, esconder esse fio. Na verdade, um a gente já escondeu, que é esse menor. Esse menor a gente já pode cortar, porque a gente escondeu ele aqui todinho. Esse maior. Eu vou pegar e passar com a agulha também aqui por dentro algumas vezes para ele ficar preso, né? E não correr o risco de soltar. Mas vale lembrar que as peças de crochê têm que ser lavadas na mão, né? É uma peça leve, delicada. Olha como é que ele ficou bonito. Espero que você tenha gostado desse nosso trabalho, tenha acompanhado direitinho. Não esqueça de me mandar uma foto dele, né? E se prepare para fazer nosso novo trabalho, ok?
querendo também entrar em contato comigo, meus contatos vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Fica com Deus. Deus abençoe você e sua família. Um grande abraço e até o nosso próximo projeto. Tchau!